gosta de visita de diretora de Fordera de Saint Martin. E visita aqui está assim em quadro de reunião com os tripartidos de ministro de justiça de Aruba, Corsó e Saint Martin, caminhando com a palavra com nossa mira com por ampla cooperação que tem entre diferentes islas. E o que tu me logana Saint Martin está com o ministro de justiça a encargar a KPMG para vir com um programa caminhando com a nova entrada de informação sistema para enter justiça na Saint Martin e onde é promete parte onde é informação sistema aqui está o modelo de Fordera. Então o modelo aqui tem o modelo caminhando com botar a registração de cada caso de mucha que de uma forma ou outra morto seja maltratado, ferrado, negligenciado. E nossa apresentação de aqui do KPMG e do senhor Rodrigues Emanuel, que é diretora de Fordera e também diretora de prisão de Hovenham na Saint Martin. E seja muito que ela capta nossa atenção e nos avisa que é algo que é somente necessário para tomar lugar aqui na Tames, na nossa Fordera. E pensei me invitar diferente de membros de Fordera de nós, mas também outro gremio, para estar presente e para ter informação sobre a registração aqui. A registração é essencial sobre o que nós vimos, e em caso, por exemplo, segundo os meses, que tem mês agora que segue conosco, tem dois caminhos que registrar. E isso é uma coisa que tem muito mais em vez de qualquer outra instância que eu estou registrando. Não tem autoridade legal para atuar com muita queda de um sistema de registração que eu não tenho nenhum follow-up no objeto. Nós queremos começar um caminho central de registração e isso está na Fordera. E que a informação aqui não se vê em prática conta compartilhar com outra organização não que faz uso de vacina e tra preventivo e também procurar muita queda de uma situação que não é desejável por tempo largo. Para descer, nós queremos também então, essencial para a informação que tem aqui dentro de um dossiê que ainda com cada vez que a mucha aqui chega a qualquer entidade que está atendendo o problema de mucha, que não lhe se porta na altura que tem em todo caso um dossiê existente de mucha aqui dentro e que segundo a autorização que não pode dar a dor do Ministério de Justiça, não pode chegar a certa informação também que é essencial de opção e tratamento de mucha aqui. Nós também a oportunidade para nos alagar a senhora Emanuel fazer uma visita ao nosso autopedagógico e centro, mas depois pensar na Saint Martin na tomar decisão que o enquadro de direito não fundamental de mucha vai over, não adaptar um edifício que deve ter para um outro uso, não adaptar ele, assim, um tipo de jeugd-inrichting, ainda que mucha não concordo, seja de um quadro civil, poni de um centro, se não é que não tem motivo que nada comporta na mesa malo, ou mucha não, que de um quadro penal, agora sentenciar para juiz, tanto agora punir e tanto for o mesmo tipo de jeito em que a prisão para homem. Para o pedagógico centro, nós sabemos no momento que um conceito caminha com não necessariamente é ter uma prisão, é ser, não é nosso desejo, nosso desejo é ter um centro caminha com para diagnosticar e também trata muito a que tem problema de quadro civil, tanto agora botar em quadro judicial, nós não é que está completamente claro ainda com todo o protocolo para chegar na implementação de programa aqui, em todo caso, é plano que me se tem para poder chegar a um tratamento de jovem aqui, diagnosticar jovem aqui, se está claro, e no momento aqui, nós estamos em fase final, com o nosso departamento aqui, e nós temos colaboração de diferente outro departamento, e agora aqui na nossa sinaleu que nós propõe um beleza plano na mesa, e bastante o beleza plano aqui, começamos a implementação, caminhando com nós, tem toda confiança com se acto água, dentro de algum ano, botar uma redução de roupa com um paquete de uma temporada roupa larga desse circuito criminal e que está na final do dia blanco de prisão. No momento que a alternativa que é toque, que não quer, que vai meio de um sistema de tratamento, não está prisão, sim, está aqui, mas eu espero que é um homem aqui no momento que não tem oportunidade, não há um bom uso de oportunidade aqui e não há que chegar a ser leu quando a gente vai andar aqui.